Fala galera, Doc na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um episódio aí da série Airsoft para iniciantes. Hoje vamos falar um pouquinho sobre as armas Spring. Na verdade aqui eu quero mostrar para vocês diretamente uma Sniper, que ela é uma arma Spring, também chamada de Bolt Action, tá? Antes que a galera possa falar aí nos comentários, vale lembrar que existe hoje em dia já todo um sistema HPA para sniper, que também é considerado bolt action, porque você também faz o movimento do ferrolho, tá bom? Mas não é disso que a gente está falando, hoje vai ser somente sobre a Sniper Spring, tá bom? Eu estou aqui com a SSG24, tá? Então, sobre o que eu estou falando, como é que funciona esse tipo de arma? É basicamente da mesma maneira, ou seja, a compressão da mola, e da mesma maneira de uma AEG, tá? De uma arma elétrica, porém aqui não tem motor. Então, o deslocamento de ar vai ser feito por uma compressão de uma mola e aí então empurrando o pistão dentro de um cilindro, fazendo todo um volume de ar, deslocamento de ar, e aí efetuando o disparo através do cano, beleza? Praticamente a mesma coisa, porém sem motor. O motor, na verdade, vai ser o quê? O seu braço aí fazendo o movimento do ferrolho, comprimindo. Então aqui a mola está comprimida, a hora que eu efetuo o disparo, descomprima essa mola e aí a BB então é disparada, beleza? Basicamente é isso, galera, sobre a questão aí de manutenção e cuidados. Para todas as armas que eu, né, sempre venho falando aí dos tipos de armas, é sempre isso. Manutenção, então, limpeza do cano aí após todo jogo ou a cada dois jogos, tá bom? Usando a vareta de limpeza direitinho, nada de despejar silicone dentro. Sempre zerando o hop-up, tá? O hop-up aí das snipers, na maioria delas, fica aqui externo, né? Fica na lateral, é facinho você fazer o controle do hop-up, então sempre zero hop-up para você diminuir a compressão aí do nub em cima do bucking. Lembrando que algumas snipers, a galera faz aí o que a gente chama de TDC, que é esse controle da compressão do nub no bucking de forma externa, né? Feito com um furo no cano externo e aí fazendo através de um parafuso a compressão do nub, mas não é o caso dessa aqui, isso é só para a galera ficar sabendo que isso pode existir, tá bom? E outra coisa só para falar para vocês é a questão do magazine. Na maioria das snipers o magazine é um magazine menor por conta da quantidade, capacidade de BBs, né? Obviamente um sniper atira bem menos do que um assault, um DMR, muito menos do que um suporte durante um jogo, então os magazines são menores também, beleza? Na maioria delas você faz o carregamento, né, do magazine aqui embaixo, o magwell aqui embaixo, tá bom? E bom, basicamente é isso. Lembrando aí que a maioria das manutenções necessárias numa sniper, na maior parte das vezes, é a questão do bucking, porque como existe aí um FPS alto, a pressão é muito maior, pode acontecer o desgaste mais rápido do bucking, rasgando o bucking, enfim, tudo mais. Então, por isso que na maior parte das manutenções é a troca do bucking apenas, beleza? Bom galera, acho que o vídeo de hoje é isso, mais curto, mais direto. Se você gostou desse vídeo aí, deixa o like, inscreva-se no canal, fique ligado nos próximos vídeos da série, beleza? É nóis!